Olá, sejam muito bem-vindos para mais um Vlogmas, Vlogmas dia 6. Já são umas 4 horas, né? São 4 e um quarto, estou atrasada. Eu não falei com vocês hoje porque de manhã estive um bocado mal disposta, então não falei com vocês, mas depois tomei um comprimido e já estou bem, já me maquilhei e tudo, ainda estou de pijamas, mas já me maquilhei, já me sinto bem e ainda bem, porque eu tenho imensa coisa para fazer. Eu já estive aqui a dar um jeito no quarto, como vocês viram, mas tenho de fazer a mala de fim de semana, porque eu vou passar um fim de semana à casa da minha irmã Vera, e tenho de limpar a cozinha, vou ao cinema às 5h45, I guess, por isso tenho de ter isto tudo pronto, ainda tenho de buscar a minha encomenda, que também chegou, então eu tenho muita coisa para fazer e pouco tempo para fazer. Então vamos agilizar, eu agora vou começar por fazer a mala, porque não me apetece nada limpar a cozinha agora, mas... Pronto, daqui a meia hora tem de ser. Eu abri aqui a minha janela um bocado, mas eu acho que os meus vizinhos estão a ver se entrar para dentro, então lá vou eu fechar isto outra vez um bocadinho mais. Mas fica logo assim muito mais escuro, já viram? Mas então vou fazer a mala de fim de semana. O que eu costumo fazer é pegar nas coisas que preciso levar e colocá-las em cima da cama, por exemplo. Não me posso esquecer mesmo do carregador da câmara de vlogs. Pronto, basicamente é isso. Isto aqui eu vou levar vestido hoje. Temos aqui roupa passada e domingo, roupa interiores, as câmaras, a minha necessaire gigante, já vi no tamanho dela. É porque está tudo aqui, a maquilhagem, os produtos todos. E a mala que uso, esta aqui, que acho que é de uma agência de viagens, se não me engano. Esta agência que eu nem sequer sei se ainda existe, sinceramente. Mas dá muito jeito essa mala. Por acaso foi a Sónia que deixou a cá quando veio há pouco tempo. Obrigada, Sónia. Esta mala dá muito jeito para fim de semana. E então vamos guardar isto tudo no instante para depois ir limpar a cozinha. Já estou a colocar aqui alguns presentes de Natal. Porque como o Natal vai ser na casa da minha irmã Vera, pelo menos para aqueles lados... Então eu vou levar já aqui dois, mas ainda me falta um que eu já comprei. Hi! Pá! Trabalhar com os glúteos. Ai, juro, foste a pé? Oh meu Deus, como é que correu? Foi de direito, não foi? Boa! Happy Vlogmas Day 5? 6? 6! Entrei! Olá! A Isabela acabou de se perceber que estamos atrasadas para o filme e ela entrou em stress. Então ela fez o vestido no instante e eu estou a comer as bolachas dela porque eu estou cheia de fome. E ela manda-me criar conteúdo, mas isto não é bem o que eu sei fazer, então... Weird. Ah, isso pesa no bros. Oh, deixa eu gravar, é? Ok, olá. Mas então, já, ela está atrasadíssima. Ei, e não fez uma coisa que tinha para fazer hoje, que era buscar encomendas. Ou seja, ela é... não é uma pessoa assim tão produtiva como ela se faz expressar na internet. Yeah. Tipo, vocês não veem por trás das câmeras, pois é, é verdade. Fala, rapariga, que deu tchau. Oh, acabou, uau, adeus. Olá. Estamos aqui a entrar no campo pequeno. Estamos um bocado atrasadas, mas aquilo tem publicidade ainda. Vamos ver o Last Christmas, por isso vai ser um filme muito festivo. Estamos entusiasmadas. Espero que seja giro. Eu vi que a Sofia Barbosa, a Sofia Barbieri, disse que gostou, então vamos lá ver se eu também vou gostar. Dizer a Didi que achava aqui o China. Opa, essa música de fundo. Oh, é que tá bom. Eu estava mesmo aqui a dizer à Didi que eu achava os cinemas de cá não tão bons como o nosso único cinema de São Miguel. Mas afinal, isto aqui é fantástico. Tem uma zona VIP. Esqueci-me da minha palhinha em casa. Música.
no intervalo. O que é que ela achaste? Muito divertido. É giro, não é? Aquela parte ali do homem com a cena é estranho, mas é giro. É, mas dá piada. Estou para ver onde é que aquilo vai dar. Uhum. É giro, estou a gostar. Estamos cá fora, já saímos do cinema, está frio, a diferença de temperatura é grande. Estava tão quente no cinema. Ai, estava tão cozy, estava mesmo bom. O que é que achaste do filme, Didi? Gostei muito, muito natalício, foi divertido. Verdade, tipo, não é daqueles filmes assim da Netflix de Natal, nada que se pareça, nem do Hallmark. É uma comédia romântica, mas eu gostei imenso. O final não estava nada à espera. Tipo, eu não tinha percebido ainda, e Diana, ah, isto. E fiquei, ah! Tipo, eu não estava nada à espera, tipo, e normalmente eu consigo perceber, tipo, ah, vai acontecer isso. Eu não achei previsível de tudo. Gostei imenso, Emilia Clarke, The Queen, ela é linda. Por causa desse filme. Ela mexe aquela cara, tipo, daquela maneira. Verdade. Tipo, ela conta bem também. Uhum. Esse cabelo eu não achava que lhe favorecesse. Tipo, o cabelo é bonito, mas em ela. Tipo, também não achei que foi por isso, sabes? Eu não achei que ficasse, que acabou bem. Mas eu acho que foi de propósito, porque pronto, no filme, yeah. She's a mess. Yeah. E tipo, mesmo no início... E tipo, já estavas na agenda dela, Young on the Mess. Sim, e não... Aparência, quer dizer. E reparaste que tipo, no início ela estava bem pior do que estava tipo depois mais para o fim? Sim, já. Yeah, tipo, a aparência muito dela. Estava lavado o cabelo, no início. Estava lavado. Ah, eu gostei imenso do filme, aconselho. Também acho que foi interessante nós vermos no cinema. Acho que no cinema é sempre diferente e acho que valeu a pena. Ah, it's cold. Ainda tenho agora uma viagem até a casa a pé. Didi vem comigo que eu vou lhe emprestar uns fairy lights para os olhos, que ela tem um baile fancy. Yeah. Eu depois ainda tenho de andar até o metro, do metro até ao Caixa de Sodré. Andar de comboio. Ui, esta luz está nada boa. Andar de comboio e depois ir ainda ter a casa da minha irmã. Juro que viagem, já são tipo o quê? Quase 8 horas, não é? Se não 8 horas. São um quarto para as 8. Eu estou aqui no meu quarto, mas já vamos sair e eu lembrei-me que tinha de abrir o chocolate de hoje. Hoje é dia 6. Onde está o 6? Está. Ah, pensava que tinha visto. Ah, está aqui. Abrir. Um pinguim e outra vez o V. Ah, isto é daqueles pudinhos britónicos. Por acaso tem tudo a ver agora com o filme que estamos a ver. Mas pronto, tudo a ver. É a Inglaterra, não é? Pronto. Eu adoro ver as montras de Natal e a rua toda enfeitada. Super cozy. E já na casa da minha irmã. Isto aqui é um escritório, só que eles têm isto que se puxa. Porque eles têm o quarto de hóspedes, mas... Os sogros da minha irmã estão cá também. E depois temos aqui a cama. É só puxar. Vamos ver se eu consigo fazer isto. Oh meu Deus, tem uma cama apoiada em mim. Ok. Pronto. Este está. É só colocar os pés para baixo. Eu acho que isto é do IKEA. Eles já não cá montar e tudo. E pronto. Ver como é que se diz? Ah, denunciar. Denunciar o vídeo. Denunciar. Tá bem. Estou a ouvir. Ela vai denunciar o vídeo. Olhem só os pijamas que a minha irmã me emprestou. Ai, já me tinha esquecido como é que eu gosto de pijamas polares. Não sei bem porque este ano eu não comprei. E eles são os melhores, eles são tão confortáveis, tão quentes, tão fuleiros, tão bons. Sinto-me muito confortável com estes pijamas. Então, estou a ficar sem bateria. Hoje não se passou muita coisa. São 11h27. Ah, a noite ainda é uma criança. Ui, 2% de bateria. Amanhã vamos ter um dia entusiasmante, I guess. Pelo menos... Espero que sim. Estou assim com um sentimento agridoce. Vocês depois vão perceber porquê. Tenho fome. Então, Vera, está a ver isso. São 3 da manhã e eu vou assaltar a tua cozinha. O que tens para eu comer? Bolachas de canela e gengibre. Boa, interessante, porque eu não gosto nem de canela, nem de gengibre. Ok, já estou bem. Tenho aqui a caneca. Já é um bocado tarde, toda a gente está a dormir, então é melhor eu também ir dormir, porque vou ter de acordar daqui a umas horas. Espero mesmo que tenham gostado mais este vlogmas e até amanhã. Tchau, tchau, beijinhos. Não se esqueçam de subscrever, ativar o sininho e deixar like no vídeo.